Olá, pessoal, tudo bem? Aqui começando, né? Mais um dia, nossa, aqui um sábado, tô vendo que a galera já tá até reparando aqui um pouquinho, né? O pessoal já comentando, tem gente que já tá pegando essa disciplina, pensando aí no INSS, né? Ou seja, a gente tem muita coisa boa aqui rolando, enfim, a política nacional de assistência social está, né, basicamente grande parte dos editais. A gente teve até aí um item que nos deixa surpreso do Tribunal de Justiça de São Paulo, quando a gente verifica, né, aí seguridade social e assistência social, como que deve a gente pensar então estudar a assistência social. Enfim, galera, uma coisa muito boa que está acontecendo, porque quem já é meu aluno e minha aluna já sabe que é uma das disciplinas que eu mais curto ministrar é assistência social, e eu passei basicamente por todos os principais documentos da assistência social, tendo em vista aí o debate dentro da Constituição Federal, o aspecto, né, mais histórico sobre o desenvolvimento da assistência social enquanto política pública aqui no Brasil, até pegando os documentos um pouco mais complexos, como Nobis Suas, e aí vou até saber se vocês querem uma revisão aí de Nobis Suas, tá? Também sei que tem gente que pede que eu faça, né, aí questão de LOAS, né, a todo momento. Enfim, é uma legislação que nos pede sim uma maior observação. Deixa eu ver quem está aqui no nosso chat, tá? Françoeide, boa noite. Claudinha, boa noite. Gláucia, Linamar, boa noite, galera. Quem aí também se esforça para estudar até no sábado, né? Mas é isso, Linamar. A gente que precisa, a gente está com foco aí nos nossos objetivos. Toda hora é hora, né? Toda hora é hora. Daiana, como vai? Denise, boa noite. Estela, boa noite. Angélica, boa noite, professor Lini. Que é isso? Obrigado, meu bem. Ian, boa noite. Gabriela, boa noite. Obrigado, Gabriela, professor top. Obrigado. Que é isso? Marli, Miss Leide, Ivoneide, a Glaucia falando que já até acabou o simulado, lá tinha uma questão da PNAS, sempre tá caindo em INSS, pode vir, né, aí com uma questão a respeito da política. Renata, ansiosa para sua aula, que é isso, Renatinha, obrigado, meu bem. Miss Leide, Silvonete, tem muita gente, né, galera, boa noite, Cléo, boa noite, Ádila, boa noite. Vamos lá, gente, porque assim, eu queria dar a disciplina, né, pelo menos os principais tópicos aqui, e eu já faço um convite para você que essa é a parte 1 da PNAS, sim, gente. Parte 1, por quê? Porque nós vamos ter uma parte 2 na próxima semana, onde o foco será proteção social. Então, olha que interessante, aqui a gente vai ter esse arcabouço, né, mais básico para a gente entender a política de assistência, e nós vamos focar na próxima semana discutindo assuntos, né, na perspectiva de fazer um estudo mais estratégico, focado aí nas proteções sociais. E é muito bacana quando a gente tem foco aí em determinados assuntos da política. Como eu já falei, gente, é fato. Cai assistência social no nosso edital. A gente, quem não tem uma proximidade, já começa a ficar meio perdido, meio perdida. Quem tem proximidade, reza para que não caia Nobis Suas, né? Mas enfim, a gente vai tirar um pouquinho deste bicho papão que pode ser aí a assistência social, só que o foco hoje vai ser aprimorar aí o seu olhar para a política nacional de assistência social, e eu tenho o desafio de fazer isso em uma hora, ou seja, é muito conteúdo para pouco tempo, tá? Então vou ficar aqui de olho no chat. Ó, tô vendo aí, Vivi chegou, seja bem-vinda, Elimara. Eita, Limara do Pará, um cheiro aí pro norte. Ah, que é isso, mestre. Suas aulas são maravilhosas. Que é isso. Obrigado, meu bem. Luciane, boa noite. Cheiro. Ah, como fazer, Claudinha? Vem aqui pro GRAM, né? Basicamente, eu tô muito aqui no GRAM Cursos e a gente tá com esses projetos, né? Aqui, semanalmente. Inclusive, essas 2 semanas tá vindo muitos eventos, pessoal. Então, vocês vão me ver aqui, vão enjoar de mim. A gente vai falar sobre diversos assuntos, não só sobre assistência social, mas também sobre assistência social. Vamos lá, de olho na tela, aí esses slides já estão disponíveis para vocês. Por favor, baixem, estudem com muito carinho, que a gente faz isso com muito carinho, perfeito? Vamos lá, pessoal.
Renata, eu que sou seu fã, Renata, vamos lá. Política Nacional de Assistência Social e, lógico, celebrando esse dia 20 maravilhoso, dia 20 político, que a gente comemora aí, sim, né, o Dia da Consciência Negra, que não pode ser só hoje, tem que ser uma preocupação para o ano inteiro. Trago aqui a Chimamanda Ngozi Adichie, que traz um ensinamento fantástico. Já usei essa frase várias vezes, e por que não agora? O que é a frase "a vida é curta" realmente significa é faça algo. E que façamos algo, né? Façamos algo para combater o racismo, façamos algo da nossa vida. Porque, afinal de contas, né, protelar, deixar aquele sonho mais para frente, isso aí desanima, galera, porque a gente não pode concretizar o sonho agora. E a concretização, para a gente, né, ter aquela aprovação ali no concurso público, na residência, começa nesse agora. Então, essa frase aí nos dá, de fato, um sacode para a gente poder perceber que é o agora que se faz, de fato, o futuro, né, nesse presente aqui. Então, gente, sacode a poeira, estudar não é fácil, né, mas pode ser prazeroso, mas eu tenho certeza que quando a gente conquista nosso objetivo, tudo isso faz, assim, tem um gostinho muito especial, perfeito? E eu tô aqui para te ajudar com relação a obter essa vaga aí no concurso público, na residência, e lógico, hoje eu vou começar com assistência social. Vamos lá, pessoal, esse é o nosso documento de hoje, tá? A gente vai focar a nossa discussão sobre esse documento. Quem baixa esse documento também baixa a Nob Suas de 2005, tá? Lembrando que o nosso foco é a PNAS, é a Política Nacional de Assistência Social. Quando cair aí no seu edital PNAS, Política Nacional de Assistência Social, geralmente está se referindo a este documento. E eu recebo muitos, né, directs dos alunos e das alunas. Professor, caiu na minha prova Seguridade Social, Assistência Social, caiu só Assistência Social. O que eu devo estudar? Você vai ver aqui que eu vou colocar, organizar um pouquinho para você ter um conteúdo. Geralmente, quando cai algo muito genérico, eu peço que leiam pelo menos até a PNAS, tá? Porque geralmente os editais, quando cobram Nob Suas, deixa nítido que esse documento vai ser cobrado. Quando cai assistência social, a gente vai ter que estudar tudo, é a minha recomendação, porque às vezes a gente só estuda LOAS, mas vai lá cobrar um pouquinho de Nob Suas. A gente às vezes só estuda LOAS e vai cair um pouquinho aí de resolução 109, perfeito? Então, como que é dividido aqui a PNAS? Primeiro, tem toda essa parte aqui da demonstração da análise situacional da assistência social no Brasil, coisa que tá, né, do documento já está um pouco, né, aí um pouco não, muito desatualizado, uma vez que esse documento foi feito em 2004, com os dados daquela época, e a gente já está em 2021, pós-pandemia, ou no finalzinho da pandemia, se Deus quiser, a gente está nesse momento. Então, muitas coisas, lógico, que tem um debate que continua, como a questão da necessidade de se pensar um Estado mais participativo no que corresponde a promover esses mínimos sociais. O que é que a gente deve entender de mínimos sociais? Questões básicas que, se um ser humano não tiver, ele está violado nos indicadores mais, né, elementares da sua existência. Como, por exemplo, não ter comida em casa, né, não ter uma renda mínima. Tudo isso representa, né, violações de direitos, de existências, ao qual não pode, né, a gente ter isso como existente num Estado democrático de direito. Então a gente precisa, principalmente após a Constituição Federal, isso a gente trouxe até mesmo, né, parâmetros como a Declaração Universal dos Direitos Humanos, né, a gente precisa entender que precisamos ter o mínimo para viver, e isso perpassa, né, situações de sobrevivências, de convívio, de renda também, né? A gente não pode perder de fato esse tipo de parâmetro. Agora, professor, mas análise situacional, eu devo estudar para a prova? Eu indico que a gente deve ler, mas geralmente não é algo que as bancas cobram, porque justamente já está desatualizado. Eu não vejo, desde que eu comecei a estudar PNAS, uma preocupação das bancas pedirem isso, tá? Eu vejo justamente as bancas pedirem isso aqui, ó, item 2, tá? Esse item 2 aqui, galera, isso cai, tá? Que é o quê? Quando a gente estuda, tá, princípios, diretrizes, objetivos. Isso daqui é o beabá da assistência social. Isso é o beabá da assistência social, para a gente entender
tá? Princípios, diretrizes e objetivos. Primeiro, por quê? Porque é uma política pública. Por ser uma política pública, a gente precisa entender esse esqueleto da política pública, que são os princípios, os diretrizes, as diretrizes e os objetivos. E o que fica mais interessante? Por quê? Essa perspectiva dos princípios, né, e dos objetivos, assim como das diretrizes, já acompanham desde a LOAS. Eu estou falando aqui de PNAS 2004, mas desde a LOAS, da Lei Orgânica de Assistência Social de 1993, já tem isso também consolidado. E há diferença. Então a banca quer saber de você se você sabe qual é a diferença da PNAS para LOAS. A PNAS, grava isso que eu vou dizer. Se você tem dificuldade de entender certos sentidos da assistência social, lá na LOAS, você vai entender a importância na PNAS, porque a PNAS é um documento que contextualiza, então ele explica os motivos de determinadas textos, né, e denominações e visão que estão lá na Constituição Federal e na Lei Orgânica de Assistência Social. Falo isso por quê? Porque também recebo muita gente que nunca ouviu falar de assistência social, que vai estudar assistência social e acha difícil de entender. Inclusive, vem daquela questão, né? Ah, mas a assistência social ajuda o próximo, né? É uma política de entrega de cesta básica. E isso são equívocos, porque, historicamente, a assistência social, antes de ser direito, ela era muito colocada na benemerência, né? Então, a gente nem poderia falar que havia um arcabouço de concepção de política pública, porque isso ficava muito na linha do empresariado, da ajuda, tá? Isso eu estou falando a partir do governo Vargas, aí Getúlio Vargas, na década de 30, na instauração do Estado Novo. Então, a Dercy Vargas, que é a esposa do Getúlio Vargas, é que vai consolidar, né, desde a Legião Brasileira de Assistência, LBA, essa ajuda voltada para as famílias, né, em especial a maternidade e com destaque para os soldados, né, que vão aí participar da Guerra Mundial. Isso é importante a gente entender, por quê? Porque essa concepção de ajuda, que muitas vezes ainda se a gente se confronta, entender a assistência social como política pública, como dever do Estado, como direito do cidadão, está nas raízes culturais e políticas do Brasil, porque participa isso desde o século passado. E é muito recente a concepção de direito, se a gente pensar que isso só foi consolidada oficialmente em 1988. Então a gente tem mais um senso de ajuda do que de fato um direito que todos e todas têm. Por isso que entender os princípios, as diretrizes e objetivos se torna elemento necessário para a gente captar a concepção da assistência social no Brasil. Temos também aqui um debate sobre o perfil dos usuários e na PNAS a gente vai ver que a centralidade desse debate é família, tá? Família e indivíduos, tá? Ou seja, para a gente ver todo esse patamar da gente entender a centralidade na família que ganha destaque na PNAS. Tá? Lá na LOAS, até que é dito, mas é na CNAS, que é na PNAS, não CNAS, tá? Conselho Nacional de Assistência. É na PNAS que a gente vai ver principalmente a centralidade na família participando aí dessa estruturação da política de assistência social. Não vou falar das proteções sociais nesta aula, porque nós vamos ter uma aula destinada a isso. Então, fiquem ligados e ligadas, que a próxima aula de assistência social a gente só vai debater a proteção social, sabendo proteção social básica, proteção social especial, de média e de alta complexidade, perfeito? Tá tranquilo, pessoal? Estão gostando aqui? Tô falando sem parar para ver se eu dou conta de terminar esse conteúdo em uma hora, porque me judia. Judia só pegar, né? Aí a gente, uma matéria tão bacana em uma hora. Vamos lá, deixa eu ver como é que vocês estão aqui, gente. Já falei, boa noite. Teria como deixar, eu já deixei, Françoise, eu coloquei aí para socializar para vocês, tá? No Drive, então daqui a pouquinho deve estar socializando aí. Obrigado, falou que a minha aula é show, que é isso, obrigado. Vai ter material de apoio sim, Veridiana.
Se tem preparatório para a Secretaria de Assistência Social de BH? Tem sim, para a Lei de Políticas Públicas. Tem sim, Angélica. Tem sim, já está disponível, viu? Marli, vai ficar gravada também. Amando, show de bola. Vamos lá, galera. Vocês são demais. Qualquer coisa, me deixa aqui lindo, né? Lindo já sou, aliás. Me deixa aqui ciente o que eu tô falando. Gente, e publiquem, né? Façam print aí, tirem foto dessa aula e marquem no Instagram, que eu amo estar aqui com vocês. Está lá também. Que é isso, Marinês? Olha só, o melhor professor do Gran. Que é isso, gente? Obrigado. Ainda bem que tô com minha autoestima hoje abalada, tá? Sou carente mesmo. Só não usa carente para entender a assistência social, mas carente você pode utilizar para mim, que eu aceito de bom grado. Tudo bem, gente? Olha só. Focando aqui, pessoal, a gente vai ter, no terceiro capítulo, essa questão da gestão da política de assistência social na perspectiva do Sistema Único de Assistência Social, do SUAS. E o que é que muita gente acaba criando aí um tipo de confusão? Porque quando lê a PNA, a LOAS, lá de 1993, você vai já perceber que o artigo 6º já fala do SUAS, tá? E lá está o Sistema Único de Assistência Social de forma aprimorada. Mas o babado é o seguinte: quando foi criado a LOAS, em 1993, não tinha ainda a previsão do SUAS, isso estava se construindo. Inclusive, a 4ª Conferência de Assistência Social, que aprova a PNAS em 2003 e essa é publicada em 2004, ela cria bases, né? A PNAS cria bases para colocar o SUAS como um modelo de gestão da assistência social. E a LOAS só vai ser atualizada para o SUAS, né, contendo então o SUAS como um sistema que vai gerir a assistência social em 2011, que é quando, a partir da Lei 12.435 de 2011, se atualiza aí a LOAS novamente, inclusive trazendo, né, as observações das entidades e organizações de assistência social. E também aí o SUAS. Então, se você perceber, lá na LOAS já vai estar tudo atualizado bonitinho. Só que antes, né, em 1993, a gente não tinha. A gente não tinha. Isso vai ser criado, vai ser discutido ao decorrer das conferências. A PNAS lança, né, um olhar como sistema de assistência social, traz ali, inclusive, essa organização. Tá vendo aqui, ó, que os itens 3.1, o que se segue, é como deve ser pensado o SUAS. Então, conceito e base da organização do SUAS. Deve pensar na matricialidade sociofamiliar. Ou seja, a gente está falando aqui da família enquanto um aspecto central de se pensar a assistência social, né, aos serviços, programas, projetos, benefícios. A descentralização político-administrativa. Pensar que cada ente federativo tem a responsabilidade de articular e planejar assistência social, obedecendo os princípios, os objetivos, as diretrizes, mas principalmente entendendo o território. Não tem como a assistência social ser aplicada, desenvolvida no Brasil, se não entender o território. E aí eu estou falando de dois grandes indicadores principais, tem vários, mas dois grandes, que é o quê? As situações de vulnerabilidade e as situações de violação de direito, que a gente vai falar dos riscos, né? Então, quando a gente fala de vulnerabilidade, a gente está falando de uma perspectiva para meios didáticos. A gente poderia, né, passar mais tempo aqui discutindo, mas é quando o sujeito está quase sendo violado do direito, né? A renda está baixa, ainda não está nula, ainda tem comida em casa, não está ausente comida em casa, ainda estão recebendo seguro-desemprego, por exemplo, se estiver desempregado, ainda tem um pouco de renda. Mas tem famílias em que isso já não existe. E que eu tenho, de fato, desemprego, eu tenho a ausência da renda, eu tenho a ausência da alimentação. Por isso que, a partir da proteção social, é pensado o quê? Serviços, programas, projetos e benefícios para prevenir ou para enfrentar. É essa a grande construção que a gente tem, né, aqui para organizar a política de assistência social. Perfeito? Novas bases para a relação da sociedade com a so com, do Estado com a sociedade civil, por quê? Porque aqui já vai trazer aquela organização de que tem as unidades públicas de assistência social, como é o CRAS, como é o CREAS, né, o Centro de Referência, são unidades públicas, mas também tem entidades,
de assistência social que são organizadas a partir da sociedade civil, que é o terceiro setor, entidades filantrópicas, que podem sim também estar dentro da assistência social, receber também recursos provenientes do Fundo de Assistência Social, assim como, entre outras, né, previsões que estimule a sociedade civil a poder fazer, né, aí desempenhar os serviços, programas, projetos, os benefícios socioassistenciais. Então, essa nova relação é porque aqui se estabelece ainda mais a importância de que, embora exista, né, a possibilidade da sociedade civil, a partir das organizações não governamentais, por exemplo, implementar a política de assistência social, aquilo que é previsto, né, via assistência social, não se pode substituir a participação do Estado, porque a primazia, a responsabilidade, né, primeira sempre é do Estado. Então, quando a gente analisa as políticas sociais e vê o Estado neoliberal, a gente fica preocupado, tá? A gente fica preocupado, porque começa a pensar, nossa, mas a que ponto o Estado está, de fato, trazendo isso, tá, para uma responsabilidade do Estado, ou está só financiando mal e porcamente aí as instituições não governamentais para implementar aquilo que é do direito, né, que é do dever do Estado. Então, essa daqui é uma base que a gente vai discutir dentro da PNAS. Temos o financiamento, esse financiamento eu já expliquei em aulas aqui, que está disponível inclusive aqui no YouTube, que fala sobre o financiamento da política de assistência social, ou seja, da assistência social, que a gente tem que entender desde a seguridade social, como que a seguridade social vai ser financiada, como também a gente vai se ater aí a LOAS, tá? E documentos complementares. Então, aí sim, no financiamento, a gente vai ter que estudar a NOBSUAS, a gente vai ter que pensar no índice de gestão descentralizado para os programas de transferência de renda, e aí eu já estou falando de um conteúdo da assistência social que nem sempre cai, né? Como, por exemplo, o programa Bolsa Família, agora substituindo pelo Auxílio Brasil, né? Como que vai ser calculado isso, como que é esse repasse. Enfim, a gente tem documentos próprios que geralmente, se no seu edital não tiver, né, Auxílio Brasil, programa Bolsa Família, né, BPC, isso não faz parte do entendimento, tá? Mais específico. Mas, enfim, o BPC é um debate que está, inclusive, na própria LOAS. Perfeito? Controle social. Controle social. O controle social, ele perpassa a participação da sociedade civil. Então, a participação da sociedade civil, ela é muito importante. E isso tem que estar contido no SUAS. E onde a gente vê a participação da sociedade civil? Via controle social. Nos conselhos. Apenas nos conselhos? Não. Inclusive, a própria PNAS coloca outros espaços em que a sociedade civil deve participar, como também estabelece a questão das conferências, tá? E isso vai estar bem organizado na LOAS e na NOBSUAS. Tranquilo? O desafio da participação dos usuários nos conselhos de assistência social, e isso ainda hoje é um desafio das pessoas entenderem a importância da participação, do controle social naquilo que, né, os usuários, naquilo que é de direito. Então, a assistência social é pensada muito com a participação dos usuários em outros documentos, também pelos próprios trabalhadores do SUAS, tá? Essa é uma preocupação. Aqui na PNAS vai ressaltar especialmente na participação do usuário na avaliação e no controle dessa política. A política de recursos humanos, como que deve ser estruturado, né, essa perspectiva do plano de educação permanente, né, da política de educação permanente, entre outros. E a informação, monitoramento e avaliação, que de 2004, né, para cá melhorou muito. A gente tem, então, cada vez mais sistemas que vão pensar, né, principalmente com a incorporação do Cadastro Único, sistemas que vão trazer, né, dados para a política de assistência social. E é tão interessante pensar nisso que quando a gente teve o programa Bolsa Família, ele já serviu para unir programas outros que estavam, né, aí sendo implementados, mas de uma maneira onde não havia, né, uma complementaridade. Por exemplo, era o Fome Zero, era o Vale Gás, tá? Era Bolsa Educação, né, Vale Escola, alguma coisa assim relacionada. E esses programas, então, eles são incorporados no, então, Programa Bolsa Família, que, né, acabou o Programa Bolsa Família, e passa a trazer, né, um grande programa de transferência de renda voltado às famílias
que estão em situação de extrema pobreza ou de pobreza. Tudo isso participa, e você percebe que o Conte desde 2004, né, se eu pensar o marco da PNAS, a assistência social ela melhorou na perspectiva técnica, de se pensar uma gestão da assistência social, embora ela ainda continue com, sim, profundos desafios dentro, né, da política de seguridade social no Brasil. Perfeito? Isso é fato. Deixa eu ver aqui. Ai, Veridiana, é, né? Tô devendo para você. Mentira. Olha só. É verdade a correção da prova da UFMT. Tô devendo. Desculpa, Veridiana, mas é porque eu preciso dar conta aqui também do material do GRAM. Mas juro que tá na minha lista. Tá no meu checklist. Ô, Marineide, obrigado, meu bem. Deixa eu ver aqui. Material de apoio disponível já tá aí para vocês baixarem, pessoal. A BankBad, eu tenho, mãe. Eu acho que tem uma aula aqui sobre a BankBad. Se eu não me engano, tenho, tá bom? Mas qualquer coisa, eu também vou me preocupar com isso e vou anotar aqui para fazer um material bem bacana, tudo bem? Ai, Angélica, obrigado. Você é o melhor, que é isso. Ah, Carla, falando, amo os ensinamentos. Muito obrigado, Carlinha. Vai, ô, Veridiana, tá tudo disponível já. Vê aqui, né, que o material de apoio ficar disponível. Vai sim. Gabriela. Grana, faça um curso só com aos Douglas para o prefeito de Estância Sergipe. Oh, obrigado, Gabriela. Responsabilidade, hein? Responsabilidade essa. Brigadão. Obrigado pelo reconhecimento. Boa noite, Piauí. Boa noite, Lindalva. Aprendizado. Tá aí já. Que é isso, Ana Hilde. Adoro suas aulas. Obrigado, meu bem. Melhor professor de serviço social do GRAM. Que é isso. Ah, obrigado. Que é isso, Ana Hilde. Olha, eu fico totalmente honrado, viu? Dicas para o CESP, Renata? Pode deixar. Tem uma aula aqui sobre CESP, sim, que a gente fez sobre assistência social. Pode procurar, tá um material bem bacana, tá? Beth, obrigado, meu bem, pelo lindo, tá? Já falei, Renata, tem sim, tem aqui, tá? Gente, vamos lá? Focando aqui, foco, porque tem muita coisa para a gente ver. Então, gente, eu quero. Tem um item que passa muito batido, mas é importante a gente entender que a PNAS ela foi aprovada na quarta conferência. Em dezembro de 2003. Por que na 4ª Conferência Nacional de Assistência Social de dezembro de 2003? Por que, gente? Próxima, a gente precisa até pensar isso? Sim, tem bancas e bancas. Tem bancas que pedem data. E, inclusive, tem uma questão que eu gosto de, quando eu estou dando aula de LOAS, que eu gosto de resolver, que é basicamente a linha, né, do desenvolvimento dos principais documentos da assistência social, em que lá está citando, né, aprovado na 4ª Conferência Nacional de Assistência Social. Que justamente é o que a PNAS. Só que ela foi aprovada e a resolução saiu em 2004, que é quando a gente vê que ela é estabelecida pela resolução 145, tá? De 2004. Que aí sim, ela coloca, né, a perspectiva da aprovação desse documento, então apresenta-se, né, esse documento, e aí ela traz uma observação muito importante em termos de política pública no Brasil. Que revela a disponibilidade dos anseios, né, a PNAS, dos atores sociais em efetivá-las como uma política pública de Estado. Ou seja, ela é uma política pública, ela não pode ser considerada, né, ou ser confundida com clientelismo, com assistencialismo, com caridade ou ações pontuais. Isso não pode acontecer, tá? Oi, Leila, tô aqui. Irene, Nova Serrana? Tá. Até ver aqui o que é que eu faço. Eu vou passar para a coordenação. Tudo bem, Irene? Se a gente já tem a turma ou não. Perfeito? Indalva, obrigado, meu bem. Então, olha só, é muito importante entender que assistência social a gente não fala na perspectiva de caridade, a gente fala de uma política pública, de um dever do Estado, de um direito do usuário. Tá? Então, ela é uma política pública da Seguridade Social, porque está junto com a Previdência e com a Saúde, e ela é intersetorial. Ela não vai dar conta de todos os casos de violação de direitos, de todos os casos de vulnerabilidade. Ela deve ser pensada de forma intersetorial, tá? Então, quando a gente fala da insegurança alimentar, ela é como se fosse uma fatia de uma pizza. Ela tem uma partezinha. A outra, quem precisa pensar, é a saúde, a outra, a Previdência, a outra, a educação. Ela não dá conta sozinha. Inclusive, existe, né, o mito da assistência social, que é um livro muito bacana da gente ler, que parece que é isso, que a política de assistência social acaba sendo salvacionista.
E não é assim, tá? Até porque a gente precisaria de um Estado mais robusto para trazer assistência social de uma maneira melhor, perfeito? Então, a PNAS, ela fornece uma maior materialidade à LOAS, tá? E justamente se soma na implementação do SUAS. Fato esse, tá? Que vai sair aí em 2011. É que eu tô lendo aqui, 9 SUAS 2005 é considerado devido a de 2012. Leila, depende. Tem bancas da Nobis que cobram Nobis SUAS de 2005, tá? Então, se tiver no seu edital Nobis SUAS 2005, estude. Tem gente que vai estudar só Nobis SUAS de 2012. Se tiver Nobis SUAS, estude as duas. Porque a Nobis SUAS de 2012, ela atualiza um pouco a Nobis SUAS de 2005, mas nem tudo aquilo de 2005 está sendo retirado, né? Tem pontos que estão sendo aperfeiçoados, tá? Então, estude. Se cair Nobis SUAS, estuda 2005, estuda 2012. Tudo bem? Vamos lá, pessoal. Eu quero aqui começar, sempre eu começo com essa perguntinha, porque geralmente é essa pergunta que o pessoal me faz quando a gente fala sobre assistência social, que é o que é que a gente entende por assistência social. Tudo isso que eu falei, pessoal, faz sentido maior se você já tem uma proximidade com o tema. Mas se você não tem proximidade, a gente precisa pensar na concepção de assistência social que você tem. Porque muitas vezes, principalmente aqueles que não têm muito contato com a discussão sobre assistência social, entende que assistência social é a ajuda, tá? E isso é uma concepção que eu já falei para você que, né, a gente precisa largar. Não é ajuda. Um direito não pode ser confundido com ajuda. A gente tem que fortalecer essa concepção. Então, para entender toda essa questão da assistência social, nós vamos ter que participar desde uma perspectiva de entendimento histórico. O professor precisa entender isso para resolver uma prova de uma questão de PNAS? Não, não precisa, tá? É bom? É, a não ser que dentro dos conhecimentos específicos peça, né, para você, solicite para você o entendimento, debate da política pública de assistência social. Aí sim, já que não traz nenhum documento específico. Então, a gente tem que entender que nós participamos, né, hoje, o modelo de pensar a Seguridade Social no Brasil, ele participa, né, do regime de proteção social com forte influência da Europa Ocidental. Então, é um sistema misto, né, de ora a gente ter direito que a gente tem que colaborar diretamente, como é o caso da Previdência, ora daqueles que a gente contribui indiretamente e que a gente aí precisa ter um maior, que a gente tem de forma gratuita, não, né, contributiva diretamente, como é, por exemplo, o direito à saúde, que a gente não contribui diretamente, sai a partir dos impostos que nós pagamos, estabelecidos justamente no financiamento da política de Seguridade Social e da política específica de saúde, como também a da assistência, porque assistência social é uma política não contributiva e é um direito. Então, está para todos que dela necessitar. Essa definição que a gente encontra na Constituição Federal. Então, para todos que dela necessitar, não está falando que é para pessoa pobre, tá? Não está falando que é para famílias empobrecidas, não é isso. A gente pode necessitar de algum serviço, programa, projeto, né, o benefício da assistência social, decorrente de outras violações de direito que não somente da pobreza, tá? Então, é de todos e todas que dela necessitar. Então, é importante a gente entender essa formação histórica da política de assistência social, entender esse debate entre direito e caridade, coisa que a assistência social não é e não pode ser vista como clientelista, não pode ser vista como um direito, né, que vai ser perdido, talvez por um Estado, né, neoliberal, a gente sofra ataques, infelizmente. Ela é uma política social pública, ela está na Constituição Federal de 1988, junto com a Seguridade Social, ali previsto, né, nos artigos 203 e 204 da política da Seguridade Social, dentro da Constituição Federal, e aí é previsto a assistência social, que a partir deste momento ela tira, né, essa noção de uma não oficialidade e passa a ter uma oficialidade, tá? Uma oficialidade. Isso é importantíssimo. Bem, referente, né, professor, então como que eu tenho que estudar? A PNAS, eu sempre indico isso da PNAS para quem fica muito perdido sobre como entender a assistência social.
Então, para mim, eu acredito que primeiro a gente precisa ler a PNAS para depois entender a LOAS. Mas, né, caso só vai cair LOAS no seu concurso, a LOAS ela é muito explicativa, né? Só que alguns termos você vai merecer aí uma atenção da própria PNAS. Se você quiser estudar assistência social, esse é o meu esquema, tudo bem? Que esquema é esse, professor? É um esquema que a gente tem que estudar a LOAS, tá? E aí a gente vai dar destaque na LOAS ao próprio SUAS também, porque ele é a forma de gestão da assistência social. Então a gente estuda a LOAS, depois a gente estuda a PNAS. Aí tem NOBSUAS, NOBRH, a tipificação, que é um documento importantíssimo para você entender o que são os serviços socioassistenciais. Mas esses, tá? A gente tem que entender que esses serviços socioassistenciais, eles já estão meio que disponíveis aqui, o debate, né, dentro da PNAS, como também da própria Lei Orgânica, mas está aqui, né, o debate sobre os serviços. E, por fim, a NOBSUAS de 2012. Esse daqui, né, considerando também a Constituição Federal, são os documentos básicos para a gente entender. Só que tem concurso que vai pedir NOBSUAS, NOBRH, né, a Polícia Nacional, enfim. Só que para você, nos importa nesse momento só a gente entender bem que a PNAS ela é complementar, né, a diversas outras debates. Perfeito? Agora, o que é que vai estudar mais dentro da assistência social ou mesmo dentro da PNAS? Depende, né? Depende do edital, depende do seu objetivo. Ah, professor, eu quero aqui entender melhor a política de assistência social. Eu quero sair craque da política de assistência social. Tu vai ter que entender desde as resoluções do Conselho Nacional até mesmo a NOBSUAS, né, de forma muito interessante. Professor, eu quero só entender o debate básico da assistência social. Constituição Federal, PNAS, LOAS. Básico, tá? Para entender assistência social para concurso e para residência, perfeito? Cabe destacar que se você é iniciante e está entendendo, né, pegando a questão da assistência social agora, vai lá na Constituição Federal, veja um pouquinho, né, artigo 203, 204, entende a Seguridade Social, vai lá no item da Seguridade Social, depois vai no 203, 204 e veja, tá? Depois disso, se você quiser ver o debate do porquê da importância da assistência social, PNAS, e depois vem para LOAS. Fica mais fácil de você entender porque você participa do debate, tudo bem? Então depende muito do seu objetivo. Eu acredito que na PNAS a gente vai ficar mais estratégico, aonde? Na perspectiva dos objetivos, princípios, diretrizes, concepções da proteção social, tudo bem? Vamos entender que a PNAS ela já traz um entendimento muito objetivo da assistência social, porque ela é contra, né, confundir a assistência social com essa benemerência. Porque a benemerência, o voluntariado, né, a gente depender de algo que não é uma política pública, isso fica de ações pontuais. Nada contra quem entrega aí a cesta básica no final de ano para a população em situação de rua. Mas as pessoas não passam fome apenas no Natal, não passam fome apenas no Ano Novo, não passam fome quando você vai, né, entregar por uma questão religiosa, enfim, né, de bondade, a cesta básica. Não tem como fazer isso. Isso eu estou falando só da cesta básica e a assistência social nem se resume a isso, tá? Eu estou falando que a assistência social ela é importante porque nem todo mundo tem as mesmas condições. Num sistema capitalista, isso é o canto da sereia, tá? Não é verdade. A gente tem situações de vulnerabilidade e violações de direitos em momentos gritantes. Vamos pensar no Brasil nesse momento. A gente volta para o mapa da fome, a gente tem um nível de desemprego muito alto, a gente tem o um nível de desvalorização do real também muito alto. Eu estou falando que essa política formada, ela diminui o poder de compra do brasileiro. Então, se eu tenho um poder de compra resumido, eu tenho pessoas que não vão conseguir acessar os mesmos elementos. Antigamente, a gente se preocupava com segurança alimentar. Hoje, a gente tem que se preocupar com gás, porque não é só a entrega da alimentação, também a pessoa ter condições de fazer a alimentação. Isso é um dos, tá? Mas e as violências ocasionadas por uma série de relações que, ora, não temos o bem-estar, ficam também comprometidas, e principalmente dentro da família.
tá? São reflexões que a gente precisa pensar. Então, passos devem ser dados para consolidar o quê? O Sistema Único de Assistência Social. E o que é o Sistema Único de Assistência Social? É a forma como o Brasil vai gerir a assistência social. Então, a PNAS, tá? A NOB, a LOAS, elas vão pensar e elas vão defender o SUAS. O SUAS é um Sistema Único de Assistência Social que gere a Política Nacional de Assistência Social, ou a Política de Assistência Social, tá? Então, o SUAS é, e você pode perceber que tem muitas, né, analogias entre o SUS e o SUAS em termos de concepções, né, cada um em sua área, mas tem muita analogia. Então, o SUAS vai pensar na forma que vai gerir a assistência social no Brasil. Então, é o sistema que gere a assistência social, perfeito? Serviços, programas, projetos, os benefícios, né, as formas de articulação com a sociedade civil, é isso. Então, ele é a concepção que está lá no artigo 6º da própria LOAS, perfeito? Bem, com isso, a gente ganha duas questões com a PNAS, que vão ser bem debatidas. A noção de território, que não é uma novidade, porque lá na Lei Orgânica de Assistência Social já vamos falar do território. Professor, mas por que que o diacho do território está aí, tá? Está aí. Porque a gente precisa entender que o território ele vai participar da forma como deve se implementar os serviços, programas, projetos e benefícios. Não tem como entender que o Norte e o Nordeste e o Sul são iguais, tá? Não existe. Se eu pegar São Paulo, eu ainda vou ter que destrinchar para saber como que é a dinâmica de São Paulo, né, nos seus municípios. Então, o território é importante para entender quais são as violações de direitos, quais são as vulnerabilidades ali ocasionadas. Tudo isso impacta, tá, na gente. Então, o território ele ganha, sim, uma específica importância para a definição, planejamento e execução de serviços, programas, projetos e benefícios, tá? Eu achei aqui perfeito. Deixa eu ver aqui como é que vocês estão. Aula boa. Gabriela, obrigado, meu bem, obrigado. Indefinitivamente, ainda temos muitos profissionais das outras políticas sociais achando que a assistência social tem que resolver todas as demandas dos usuários. Nossa, Silvonete, infelizmente sim, mas não. Ela é necessariamente intersetorial. Necessariamente, ela precisa ser, tá? Cléo, no meu edital está pedindo para estudar políticas de gestão de assistência social. Seria dentro da PNAS? Aqui eu estudaria a PNAS, Cléo, como também as NOBs, tá? Eu entenderia. Agora, políticas de gestão envolve tudo. Envolve, na minha concepção, tá? A Política Nacional de Educação Permanente dos Trabalhadores, tá? De assistência social, tá? A NOB RH de 2006, a NOB Suas RH. Porque todas são formas da política, de pensar a gestão da assistência social. Então, acho que envolve outras coisas, além da PNAS. Tudo bem? Deusira, eu vi sua mensagem, você apagou, mas eu vi, tá bom? Maravilhoso, tá? Leda, boa noite. Ô, Rafaela, que é isso? Oi, linda, tudo bem? Então, vamos lá. Outra questão com a PNAS que se ganha destaque é a centralidade na família. Ela, inclusive, é o que traz a diferença também com a LOAS nas diretrizes, tá? Porque ela coloca a família como central na proteção. E aí você pega algumas diferenças, porque lá na LOAS, na proteção social, tá falando, né, com a família, aí maternidade, infância, adolescência, idoso, enfim, na PNAS fala que a proteção é a família, tá, e os indivíduos, perfeito? Então não discrimina, né, quem são esses sujeitos, fala que a família ela é central para pensar a assistência social. E é o que diz aqui. O SUAS, então, tem, a partir da PNAS, uma concepção de centralizar a atenção na família, tá? E nos indivíduos que a formam, assegurando por meio de suas ações o direito à convivência familiar e comunitária, que inclusive esse é um plano do governo federal lançado em 2006, ou é 2009, eu acredito que seja de 2006, que é o Plano Nacional de Convivência Familiar e Comunitária, tá? Nós vamos perceber que lá o centro é pensar em territórios saudáveis, para que o indivíduo consiga se relacionar e que essa família consiga dar apoio para a criança e adolescente se desenvolver. Então, essa centralidade no cuidado da família, ela participa de grande parte das políticas sociais. Não é uma novidade, tá? Quando a gente vê aí na assistência social. Um macetinho que eu quero que você preste atenção. Por quê? O professor vai comparar aí com a LOAS? Vou comparar com a LOAS porque é uma forma estratégica de estudar. Se a gente pensar na Lei Orgânica de Assistência Social,
A definição de assistência social está como direito do cidadão, dever do Estado, política de seguridade social não contributiva, ou seja, ela é diferente da previdência social que a gente precisa contribuir, mas ela é igual à saúde, que é um direito também não contributivo, que provê os mínimos sociais. O que são os mínimos? Questões básicas de existência, de acordo com a assistência social de cada ser humano, de cada indivíduo, de cada família. Tá? Aquilo que não pode faltar. Realizado através de um conjunto integrado de ações da iniciativa pública e da sociedade para garantir o atendimento às necessidades básicas. Iniciativa pública, porque nós temos as entidades públicas de assistência social, as unidades públicas de assistência social, aliás, e da sociedade, que a gente tem as entidades, né, também de assistência social, que aí já são entidades, né, sem fins lucrativos e do terceiro setor. De acordo com a LOAS, os objetivos listados é esse mnemônicozinho aqui que quem é meu aluno e minha aluna sabe muito bem, que é o PROSSO, VISSO e DEDI, ou seja, proteção social voltado que voltado para proteção, amparo, né? Aí a maternidade, a infância, né, a adolescência, ao idoso. A vigilância socioassistencial, que inclusive é necessária para entender o território, e a defesa de direitos. Ou seja, a gente já tem aqui, tá, a gente obter aí uma noção de que o usuário da assistência social ele tem direitos, não só da assistência social, mas tem direitos mais amplos. Então, ele tem direito a serviços, programas, projetos, benefícios socioassistenciais, entre outros direitos, tá, não somente da assistência social. Os princípios, que são os nossos valores aí de qualquer política, é o SURIDA, ou seja, supremacia de atendimento às necessidades, né, dos sujeitos, né, em relação à sustentação econômica. Então não pode nunca a política de assistência social, né, valorizar necessariamente o lucro para pensar na necessidade do sujeito, a necessidade desse indivíduo tem que ser aí uma preocupação. Universalização, respeito, igualdade de atendimento, tanto à população urbana quanto rural, e divulgação ampla dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais, tá? Então a gente precisa perceber isso. A Lindalva, tem alguma aula de trabalho de assistência social com famílias? Comigo não, Lindalva, embora que é uma disciplina que eu dou, mas aqui no Graça, se eu não estou enganado, é a professora Aline que está nessa disciplina, tá? A facilidade de fazer com que a gente entenda de forma simples que o professor Douglas tem. Que é isso, Eliane. Obrigado, meu bem. Muito obrigado. Denise, as suas explicações da professora Aline aguça a vontade de estudar mais e mais. Me incentiva sempre a ser uma profissional melhor. Ah, então meu, né, o meu compromisso com o professor já está aqui obtido. Amo receber essa evolutiva. Esse dessa semana é com você. Amo. Ah, Renato, então você já está dentro dos mnemônicos. Está dentro dos mnemônicos aqui. Perfeito? Enfim, pessoal, as diretrizes, que é esse caminho que as políticas, né, precisam ser guiadas, ela está tá estabelecida desde a Constituição Federal também. Tá? E a gente tem o quê? O DEPAPO. Isso aqui já aparece na Constituição Federal, em especial no artigo 204, se eu não estou enganado, tudo bem? E aí a gente tem o quê? Descentralização político-administrativa e participação da população. Isso está estabelecido desde a Constituição Federal. Só que na LOAS, a gente tem o quê? A primazia da responsabilidade de Estado. O que vai ser uma forte influência na PNAS, quando pensa no SUAS, tá? Ou seja, o Estado não pode deixar de lado que ele vai trazer a primazia dessa responsabilidade para ele. Então não podemos perder de vista que o Estado, ele possui essa primazia. Temos a Política Nacional de Assistência Social de 2004, a própria PNAS, que inova, né? Olha o que ela diz enquanto assistência social. Por isso que uma das características é uma visão inovadora. Inovadora que traga consigo a dimensão ética e incluir os invisíveis, os transformados em casos individuais, enquanto, de fato, são parte de uma situação social coletiva. As diferenças e os diferentes, as disparidades e desigualdades. De proteção, de que supõe conhecer os riscos, as vulnerabilidades sociais a que estão sujeitos, bem como os recursos com que conta para enfrentar tais situações com o menor dano pessoal e social possível. Então, a PNAS, comparada em 2004, né,
ela traz toda uma concepção, inclusive de uma maior estruturação da política de assistência social, bem diferente do que até então estava sendo debatido, que se queria estruturar. Então, ela representa um amadurecimento desse debate enquanto uma política pública, né? Isso é muito representativo da PNAS. Só o que é que acontece, tá? A vida de concurseiro não é fácil. Então, o que é que a PNAS traz? Muda os objetivos da assistência social. Então, o que lá a gente tinha, né, na LOAS, que era o PROSSO, o VSO e o DDI, aqui vai ser PRO com A, ou seja, aquele, né, programa aí de o PROCON, vamos pensar no PROCON aí, né, Defesa do Consumidor, mas esse PRO com A muda. Então, os objetivos da assistência social, se perguntar dos documentos, na PNAS está diferente da LOAS, tá? Está diferente. Por quê? Não tem mais proteção social, nem vigilância social, nem defesa de direitos. Nós temos aqui prover, contribuir e assegurar. Eu vou falar daqui a pouquinho. Os princípios continuam mesmo, tá? Comparado à LOAS. E as diretrizes também continuam as mesmas. Só que acrescenta a centralidade na família, que é o que eu estou falando para você desde o início. Então você não vai errar isso na hora da prova, por favor. Eu estou falando isso para você há muito tempo, que a PNAS ela inova trazendo a centralidade na família. Mas tem as mesmas, né? O DEPAPO com a PRI. Geralmente é o mesmo mnemônico. DEPAPO com a PRI. Conversa. Vamos precisar uma conversa aí com uma PRI. Então, DEPAPO com a PRI no centro, tá? No centro. Se Nova York, se São Paulo, do DF, não sei, no centro. Então, DEPAPO com a PRI no centro, tá? Isso representa PNAS, tá? DEPAPO com a PRI, isso representa LOAS. E o DEPAPO, isso representa as diretrizes de acordo com a Constituição Federal. Tudo bem? Então, quais são os objetivos da assistência social de acordo com a PNAS? Prover, tá? Serviços, programas, projetos e benefícios de proteção social básica e ou especial a famílias, indivíduos e grupos que deles necessitem. Contribuir com a inclusão e equidade dos usuários e grupos específicos, ampliando o acesso aos bens e serviços socioessenciais, básicos e especiais, em áreas urbanas e rural, e assegurar que as ações no âmbito da assistência social têm o quê? A centralidade na família, tá? E que garanta a convivência familiar e comunitária. Por isso, tá? Existe diferenças, tá? Existem diferenças. Quando a gente pensa nisso, e pode ser uma grande pegadinha na hora da prova. Então, a LOAS e a PNAS são diferentes com relação às listagens dos objetivos. LOAS, PROSSO, VSO, DDI, PNAS, PROCON A. Tudo bem? PROCON A. Vamos, adoro fazer isso aqui, quem é meu aluno sabe que eu sempre trabalho com tabelas, para mim é uma boa estratégia da gente pegar, né, essas questõezinhas aí, mais de memorização mesmo, tá? Então, a Constituição Federal, se a gente for pensar nas diretrizes, eu vou ter o DEPAPO apenas. DEPAPO, conversinho, tá? Vocês aqui conversando comigo, e eu aqui sou eu, com meu cabelo cacheado, falando que estão me devendo um chocolate. Estão devendo um chocolate porque vocês acabaram de passar no concurso público. Devendo um chocolate. Deixa eu colocar meu cabelinho aqui e vocês estão conversando comigo. Devendo um chocolate porque vocês passaram no concurso público. Agora vão me dar um chocolate porque eu sou carente e chocolate é muito bom. Isso daqui, pessoal, dê papo. Dê papo. Vocês estão dê papo comigo. Agora, LOAS, vão ficar com o D. Opa, nossa, tá ruim. De. Papo com a PRI, tá? Então, de papo é o quê? Descentralização, política administrativa, participação da população e primazia estatal. Até então, aqui, a gente só tem descentralização, política administrativa e participação da população. E na PNAS, é, de novo, o de papo com a PRI, só que no centro, porque eu tenho a centralidade na família. A centralidade na família, isso é muito importante que a gente, né, a gente se atente, porque isso faz parte desse entendimento da PNAS e também da LOAS, tá? Em especial da PNAS. Então observem que objetivo muda, a listagem do objetivo, os princípios não muda, continua surida,
mas os princípios, as diretrizes são complementadas, tá? Então, complementa aí comparado à LOAS. Dando continuidade, né, existe um tópico sobre os usuários de assistência social. Você lembra que a PNAS faz, né, esse comentário de que a assistência social, então, ela tem uma visão inovadora a partir da PNAS 2004. Ou seja, aqui vai falar um pouco e melhor, a gente não fala mais pessoas carentes. Por favor, abandona isso. E só está correto se for perguntado aí na Constituição Federal, porque ainda está lá carentes, né? Crianças e adolescentes carentes, tá? Mas isso se torna um equívoco se a gente pensar na discussão sobre assistência social. Então, se tiver na Constituição Federal, vai falar carente? Ok, tá certo. Mas substitui isso por situações de vulnerabilidade social e risco social, tá correto? Tá melhor ainda, porque é o termo técnico, tá? Isso é a partir de um estudo para melhorar a nossa concepção sobre assistência social, tá? E vamos lembrar que não existe isso, né? Carente, pensando em uma situação tão grave, tá? Que é a situação de vulnerabilidades. Então, o que constitui o público usuário da política de assistência social? Cidadãos e grupos que se encontram em situações de vulnerabilidade e riscos. Nada de carente. Tais como famílias e indivíduos com perda ou fragilidade de vínculos de afetividade, pertencimento, sociabilidade, ciclos de vidas, identidades estigmatizadas em termos étnicos, cultural e sexual, desvantagem pessoal resultante de deficiência, exclusão pela pobreza e ou no acesso a demais políticas públicas, uso de substâncias psicoativas, diferentes formas de violência advinda do núcleo familiar, grupos, indivíduos, inserção precária ou não inserção no mercado de trabalho formal e informal, estratégias e alternativas diferenciadas de sobrevivência que podem representar risco pessoal e social. Essa é a melhor definição que vocês vão ter sobre, enfim, essa discussão a respeito da assistência social, porque isso significa qual é a concepção. Então, estão vendo que não se resume a patamares de pobreza, mas de uma série de enfraquecimentos, né? Seja até de proteção, tá? Seja da identidade que a pessoa possui. Então, pessoas trans, né, LGBTs, a pessoa com pertencimento étnico-racial, né, da população negra, com deficiência, tá? Tudo isso participa de uma série de debates que essas situações, essas pessoas estão que frágeis, né? Então são mais vulneráveis. Não são, né? Não quer dizer que são incapazes, mas precisam de auxílio, né? E o Estado precisa auxiliar para que tenha um patamar aí mais de melhor condições para que a cidadania seja restabelecida. Tudo bem? Irene Barreiro, mandei um e-mail para o Gran faz umas 2 semanas te elogiando. Eu, quando gosto, faço isso. Nossa, Irene, obrigado! Não recebi esse e-mail, mas eu já deixo aqui o meu agradecimento, tá? Por favor, manda um e-mail elogiando a gente também. A gente está aqui, ó. Eu amo dar aula para vocês. Amo. Maria Jamile, show, estou amando suas aulas. Que é isso? Eu que agradeço. Gente, deixa um like aqui também que ajuda demais a gente. Bem, pessoal, como eu disse, eu não vou me aprofundar nas proteções, porque esse vai ser o tópico que a gente vai deixar para a próxima semana. Então, acompanhe lá na minha rede social, Prof. Douglas Gomes, que eu vou publicar a agenda que a gente vai discutir as proteções sociais. Mas a proteção social, ela desde a LOAS, ela é feita em duas formas, tá? Proteção social básica e proteção social especial. Vamos pensar que essas proteções, elas unem o quê? Os serviços, programas, projetos e os benefícios. Sabendo o que é os serviços, programas, projetos e benefícios, justamente a forma como a assistência social vai existir para o cidadão. Então, o SUAS gere a política de assistência social, que é dividida nas suas proteções sociais, que é ramificadas em serviços, programas, projetos e benefícios. Perfeito? Bem, dito isso, tá? Olha, a gente bateu 100 pessoas. Vamos aí a mais, gente, que a gente vai bombar aqui só de assistência social. Vamos lá. A proteção social básica, ela é preventiva. Ela sempre vai atuar na prevenção. Qual vai ser a unidade pública de assistência social que representa o desempenho da proteção social básica? O CRAS, tá? Eu vou falar de uma forma mais simples, mas na próxima aula eu vou aperfeiçoar. O serviço que está vinculado com ela é o PAIF, entre outros, tá? E que serve aí para trazer benefícios também, entre diversas possibilidades
de articulação, mas também trazem aí os benefícios voltados para as famílias dentro da proteção social básica, que é preventivo. Tá? Então, ela serve para evitar o quê? A proteção social básica? A violação de direitos. Então, ela é preventiva. Só que nem sempre se dá a realidade dessa forma. Então, tem uma proteção social especial, que ela já atua na violação de direitos. Por isso que ela já está lá quando ocorreu uma violação de direitos. Exemplo disso, né? As famílias maltratam, violam crianças, né? Ou violentam crianças. Sabendo assim, a violência ela é polissêmica. A violência, então, ela vai lá para a proteção social especial de alta complexidade, se ela precisar, o quê? No trazer o instituições de acolhimento, né, que vai acolher aquela criança. Isso, gente, eu vou discutir direito com vocês semana que vem, perfeito? Mas é interessante observar que a proteção social especial está onde? Na violação de direitos, tá? O que a PNAS vai falar de exclusão social, tudo bem? Então, ó, acirramento da desigualdade e da pobreza, se divide em média e alta complexidade. E isso nós vamos ver semana que vem, que eu vou explicar bonitinho essa questão, tudo bem? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Ah, tá amando, show, estou amando as aulas maravilhosas, gratidão. Queria te ver na dancinha do Gran, do Prêmio Reclame Aqui. Ah, até eu queria dançar, mas eu acho que o pessoal ficou com inveja, né? Porque rebola muito bem, né? Fazer o quê? Aí adicionar a galera ali. Professor de fit dance, né, gente? A gente acontece isso. Mentira. Mas arrisco, tá? Arrisco. Ah, sua didática, memorização é excelente, ajuda bastante, prof. Douglas. Que é isso, obrigado, Deusira. Quem sabe, né, aí, em outros momentos, tá? Ah, Miss Lady, Douglas, minhas aulas contigo são as melhores. Amo, amo, amo. Que é isso. A gente tá aqui pra isso, pessoal. De foco aqui. Pessoal, então, o primeiro momento da PNAS é tudo isso que eu falei, tá? Então, vamos focar de forma estratégica nesses debates. Ah, fora isso, a gente vai ter que aperfeiçoar, né? E você vai perceber o quanto que as bancas vão cobrar de princípios, diretrizes, objetivos, vão juntar isso, né, numa mesma questão, isso é fato, tá? Vai ser feito dessa forma. Agora, no segundo momento, a gente vai pegar essa questão da gestão da PNAS na perspectiva do SUAS, porque, como eu disse, o SUAS ainda não foi criado em 2004, estava em debate, a LOAS não tinha ainda atualização, só vai ser em 2011 que a LOAS vai ser atualizada, e aí sim, oficializando o SUAS, tá? Mas quais são, então, os conceitos do SUAS que fazem parte, né, desse debate dentro da PNAS? É o quê? Conceito e base de organização do Sistema Único de Assistência Social. Então, aqui a gente vai ver as definições básicas. Família, como uma preocupação da assistência social, por isso tem a materialidade familiar. A descentralização política administrativa e a territorialização, que eu falei, inclusive, o quanto o território ele é importante, sim, para entender, né, aqui a política de assistência social, tá? Novas bases do relacionamento aí entre sociedade, né, e Estado, perfeito? E, por fim, deixa eu voltar aqui para vocês. Opa, vamos lá. Senão eu não consigo olhar vocês aqui direitinho. Pronto. Novas bases da relação entre Estado e sociedade, que eu falei da participação das instituições não governamentais, o financiamento, que tem aulas minhas só para isso, tá? Vai ter sim, Maria. Vai ter sim. Você está falando, professor, sabe se vai ter serviço social para o concurso TJ? Vai ter, vai ter. Você viu que a gente tem uma análise, né, do edital, tá? Do TJDFT. Vai ter sim. E até então, se eu não me engano, são cerca de 21 vagas aqui do TJ, né? Mas o olhinho está brilhando para TJ São Paulo, 132, né? Mas vai ter sim, perfeito? Controle social, importante a gente pensar, aqui eu vou me adentrar um pouquinho sobre isso. Política de recursos humanos, principalmente na formação, porque pensa os trabalhadores do SUAS se não tivessem política de formação. A gente vai ter que lidar com diversas situações de vulnerabilidade, diversas situações de violação de direitos. Como lidar se a gente precisa, né, estruturar cada vez mais o entendimento crítico dessa realidade? Afastando do juízo de valor, é um desafio. Tá? Então, pensar as políticas de recursos humanos, desde a valorização da carreira até na formação, ele é importantíssimo. Informação, monitoramento e avaliação. Cara, tudo isso participa desse primeiro projeto do SUAS e muito disso foi, inclusive, organizado no artigo 6º da LOAS e melhorado na 9 SUAS. Perfeito? Informação, monitoramento e avaliação. O que isso quer dizer, galera do meu coração?
Isso daqui é o debate em 2004 do que é o SUAS, tá? Então aqui ainda são conceitos, por isso que eu acho a PNAS bacana para a gente entender conceitos, tá? O debate está aqui. E aí a gente vai lá no artigo 6º da LOAS e entende por que que está disposto as características do SUAS lá. E aí eu fiz um resuminho para você, tá? Então, o que é o SUAS? O SUAS, então, foi pensado como um sistema descentralizado. Por quê? Porque existe, né, a gestão a nível federal, só que o menor município precisa também, né, implementar a política de assistência social pensando na sua realidade. Ele é participativo, o SUAS, porque se a forma de gerir a assistência social é o sistema de assistência social, precisa sim fazer parte, né, do controle social, ou seja, precisa ter trabalhadores do SUAS participando na melhoria da assistência, a sociedade civil participando, né, também, compartilhada. Então tem, né, essa organização entre unidades públicas de assistência social e entidades e organizações de assistência social, cofinanciadas, tá? Cofinanciada, eu preciso entender que existe, além do recurso da Seguridade Social, existe também o que cada ente federativo vai contribuir. Então, na LOAS, se eu não estou enganado, lá no artigo 14, 12, 14, 13, 15, fala inclusive, né, a questão dos benefícios eventuais, né, dos projetos de enfrentamento à pobreza, está por aí organizado, mas isso é um debate lá na Nova SUAS. Mas aqui já está falando que existe esse cofinanciamento. Existe o Fundo Nacional de Assistência Social, existe o Fundo Distrital de Assistência Social, o Fundo Estadual e os fundos municipais. E todos eles têm a responsabilidade de financiar assistência em seu território, sabendo que o Fundo Nacional financia toda, né, a partir da transferência fundo a fundo, as demais políticas de assistência social de cada território, mas cada território vai destinar, sim, o seu recurso, né, para o financiamento de serviços, programas, projetos e dos benefícios, tá? Um debate importante sobre isso é lembrar que o BPC, isso é financiamento, o quê? Federal, tá? Então sai diretamente da União, tá? Os benefícios eventuais fica mais em cargo aqui do DF, do distrito, do DF, dos estados e municípios. Bom lembrar disso, tá? Porque vai haver variação com relação a isso, tá? Então, os serviços, programas, projetos e benefícios têm como atenção as famílias, também os seus membros e indivíduos, e o território é a base de organização. Isso cai muito em prova, né? Quando fala que a base de organização é a família. Errado. A centralidade na família. A base de organizar a assistência social é o território. E eu estou batendo na tecla com vocês. Não erre. Pelo amor de Deus, não erre. Organização da assistência social é o território. A centralidade da preocupação dos serviços, programas, projetos e benefícios é a família e os seus indivíduos. Precisamos entender dessa forma, tá? Bem, o que é que. E aí eu trato aqui, né, um resuminho da Lei 2.435, que atualiza a LOAS sobre o SUAS, né, coloca o SUAS então como oficial. Ele fala o quê? Que o SUAS representa uma forma de organizar e gerir a assistência social brasileira, que foi então aí atualizado em 2011. Então a gente tem a forma de gestão da política de assistência social a partir do SUAS, planejado e executado pelos governos federal, estaduais, municipais do DF, em estreita parceria com a sociedade civil, garante assistência social devido a milhões de brasileiros. Quais são então, de acordo com o artigo 6º, né, aí da LOAS, como que se deu o SUAS? Descentralizado, que é o que eu já falei, né? Governo federal tem a sua competência, a forma de gestão, mas tem que ser compartilhado com os estados, os municípios, o DF, que vão participar, né, da elaboração. Participativo, vamos pensar que os usuários da assistência social não são sujeitos passivos, né, que ficam lá aguardando, né, serem ajudados. Estou falando isso de uma forma bem provocativa. Não, eles são sujeitos políticos, precisa estar agindo político na perspectiva da ação. Tá, da emancipação, isso necessita ser feito. Então é participativo, não só com os usuários, mas também com os trabalhadores, assistência social, tá bom? Articulado, porque a assistência social deve ser intersetorial, intersetorial e junto com a sociedade civil,
A centralidade é na família, isso está desde a PNAS, e a organização é com base no território. Tá? E você vai perceber que esse debate sobre território é um debate tenso, mas é importante entender que o território impacta a forma de organização do SUAS. Isso não quer dizer que não vai haver, por exemplo, o PAIF, né? o serviço socioassistencial PAIF. Precisa ter. Só que como que se dá no território? Né? Quais são as famílias, as composições das famílias? Eu tenho mais famílias monoparentais femininas? Eu tenho presença de famílias homoafetivas, que são em situação de vulnerabilidade? Né? Eu tenho famílias monoparentais femininas em que a maioria é a avó que sustenta, né? Ela é a principal arrimo e recebe o PC? Tá vendo a preocupação, que é isso. Tudo bem? Deixa eu ver aqui, esse professor é fera, já falei sobre o concurso TJ... Concurso de Campina Grande será LOAS, SUAS e PNAS. Muito bom ver os objetivos, princípios e diretrizes de cada documento. Sim, Fábio. E eu faço essa observação. E isso pode cair no concurso público. Então, estude LOAS separadamente, PNAS, mas tudo isso se complementa. Mas essas questões mais objetivas, você precisa dar atenção. Angélica, Douglas, vai ter atualização do GRAN da matéria de LOAS com relação a auxílio, inclusão e mudanças no BPC? Sim, Angélica, a gente sempre vai estar atualizando, né, a Lei Orgânica de Assistência Social, não só a LOAS, como também as demais documentos. Tudo bem? Então vamos lá, pessoal. Proteção social, que eu falei para você, né, a proteção social básica e especial, ela então vai estar preocupada, né, em efetivar também esse SPPB, ou seja, os serviços, os programas, os projetos e os benefícios. É a partir disso que se constrói, né, essa dimensão da proteção, tudo bem? Deixa eu ver aqui, a Lindalva toda feliz, que é isso, Lindalva? Maravilhosa. Alina, e quando o edital coloca LOAS, vai focar na PNAS, tipificação das suas? Não, Alina, se é LOAS, é só LOAS. É o que eu falei no início da aula, se é LOAS, é só LOAS. Se o edital cobrar PNAS, você pode entrar com recurso, porque no edital está só cobrando LOAS. Diferente quando o edital cobra assistência social. Que a assistência social envolve todo esse debate, né, histórico, PNAS, tá? Mas eu recomendo, né, se você quiser se prevenir, mas mesmo assim cabe recurso, se você quiser se prevenir, estuda a Constituição Federal, LOAS e PNAS. Tá de bom tamanho. Tudo bem, Alina? Bem, o que é uma outra questão, tá? Que esses serviços socioassistenciais que a gente falou tanto, e a resolução 109 está nítida, né, para isso, de acordo com a PNAS, ela ganha, então, três dimensões, tá? Que a vigilância social, ou seja, ela precisa, os serviços, produzir o quê? Trazer uma produção, sistematização de informações, indicadores e índices desse território sobre o quê? As situações de vulnerabilidade e de riscos, perfeito? A proteção social, nesse debate de proteção social básica e especial, tem na PNAS que garantir três seguranças. Anota isso, são três seguranças de acordo com a PNAS e isso só vai mudar na nova SUAS de 2012, tá? Segurança de sobrevivência ou rendimento de autonomia, segurança de convívio ou vivência familiar e segurança de acolhida. Então, a proteção social na PNAS, ela precisa trazer três tipos de segurança, ou seja, o SAC, tá? Sobrevivência, convívio e acolhida, perfeito? Só que na NOBE SUAS muda. Na NOBE SUAS de 2012, a sobrevivência sai, vira apoio e auxílio. Aí tem uma sobrevivência, aliás, uma segurança só de renda e uma segurança só de autonomia, tá? Então, muda. Na PNAS, então, são três tipos de segurança que a proteção social precisa fornecer. A gente vai lembrar do SAC. Serviço de atendimento ao consumidor? Quase isso. Mentira. É de sobrevivência, de acolhida e de convívio. Mas eu estou dando spoiler aqui da PNAS, da ANOB, tá? Que aí, sobrevivência sai, tá? Vira apoio e auxílio, rendimento e autonomia. Então, sai de 3 para 5. 5 só, NOBE SUAS 2012, tá? PNAS, são 3. E, por fim, os serviços socioassistenciais precisam pensar na defesa social institucional. Ou seja, a proteção social básica e especial devem
ser organizado de forma a garantir aos seus usuários o acesso ao conhecimento dos direitos socioassistenciais e de sua defesa, perfeito? Se lembra que a gente ainda debateu muito a questão do controle social, que inclusive, né, esse ainda representa um desafio dos usuários da assistência social para participar dessa política? Pois bem, aqui e na Nobre Suas, mas aqui vai ser exemplificado contextos em que esse controle social vai haver, tá? A gente foca bem nesse mundo dos conselhos, tá? Então, os conselhos é o quê? Um órgão de deliberação e fiscalização da execução da política e do seu financiamento, em consonância com as diretrizes propostas pela conferência, a aprovação do plano, a apreciação e aprovação da proposta orçamentária para a área do plano de aplicação do fundo, normatiza e disciplina, acompanha, avaliam e fiscalizam o serviço de assistência social prestado pela rede socioassistencial. Pessoal, isso aqui é um debate tão forte de rede socioassistencial, porque rede socioassistencial só são aquelas instituições, seja da organização da sociedade civil, seja públicas, que trabalham com a política de assistência social, tá? Que trabalham na perspectiva, que são inclusa na assistência social. Diferente de rede social, tá? Rede social já envolve SGD, Sistema de Garantia de Direitos, Saúde, Educação. Podemos ter uma aula só de rede socioassistencial, que também é muito pano para manga, tá? Definir os padrões de qualidade de atendimento, estabelecendo os critérios e o repasse dos recursos. Só que, para além dos conselhos, e este é um item que cai muito em prova, está lá na LOAS e tem referência de novo aqui na PNAS, que é um espaço de controle social, não esqueça disso, de participação, de controle social, é um espaço. Temos ainda citado duas outros espaços de discussão sobre o controle social, que é o quê? As conferências, tá? Que tem um papel de avaliar a situação da assistência social, definir diretrizes para a política, verificar os avanços ocorridos no espaço determinado, que na LOAS, no artigo 18, inciso 6º, fala que a conferência tem que ser chamada pelo Conselho Nacional de Assistência Social de 4 em 4 anos, tem que haver a Conferência Nacional de Assistência Social, tá? Só que a Nobre Suas de 2012 vai falar que, extraordinariamente, dependendo também da deliberação dos membros do Conselho Nacional, pode ser convocado de dois anos, tá? Mas aí é extraordinário. Tudo bem, pessoal? Então, controle social, a gente tem conferências de assistência social, importantíssimo. Conselhos de assistência social, também importante. E, por fim, nós temos o quê? As comissões. As comissões intergestoras tri e bipartite são espaços de pactuação da gestão compartilhada e democratiza o Estado, seguindo as deliberações dos conselhos de assistência social, que a gente só vai ver mais de comissões nas NOBs, tá? Nas normas operacionais básicas do SUAS, que aí vai ter, né, a pactuação junto com os estados e municípios, aquele que é União, Estados, né, e o DF. Muito importante, mas essa é uma discussão junto à NOB, tudo bem? Pessoal, olha só, quero fazer um combinado com vocês, né? A gente já passou aqui e muito o nosso horário, como eu falei. Gente, vocês estão gostando? Vocês gostaram da aula? Porque eu amei estar com esse momento com vocês. O que é que eu quero fazer? Para a gente não correr, vocês já estão com o material, tá? Eu vou trazer esse material, essa explicação dessas questões que eu deixei aqui, no próximo evento. Então acompanhe a minha rede social, que eu tenho certeza que eu vou voltar na próxima semana aqui discutindo aí a proteção social, tá? Então eu vou trazer isso e aí eu discuto essas questões para não correr. Pode ser, pessoal? Deixa o joinha, se sim, porque é melhor. De qualquer maneira, vai ficar gravado, tudo bem? Se você, né, por acaso, está vendo isso aqui, pode resolver que são algumas questões que só vai ajudar a gente na hora da prova, né, fazer aqui as questões. Mas, de qualquer maneira, essa uma horinha e pouco que a gente passou aqui, a gente venceu grande parte de entender a PNAS. É só isso? Lógico que não. Isso aqui a gente, né, viu de forma fast, né, rápida, aqui, essa questão da PNAS. E eu espero muito que eu tenha colaborado com vocês, retirado as dúvidas, né, que estão aqui. Deixa seu joinha, tira uma foto agora, tá bom? Prontinho? Fazendo até assim, por favor. E me marque no Instagram, que eu adoro receber aí a participação de vocês. Tudo bem? Gente, cheiro.
Qualquer coisa fica um dever de casa, né? Olha eu passando, dever de casa. A Glaucia falou assim, verdade. Dever de casa aí para vocês resolver essas questões. Mas a gente volta aí e eu vou voltar com essa resolução de questões e com as proteções sociais. Tudo bem, galera? Manda aí. Tô vendo aqui vocês falarem. Você que manda, meu patrão. Fábio, cheiro, gente. Misleide, Deusira, Lindalva. Que é isso, gente. Deixa seu like, cheiro, sucesso. E a gente se vê na semana. Tchau, tchau.